Olá, sejam bem-vindos aí ao canal da Rádio Pantera Gaúcha. Eu sou Dulce Marques, conhecida no meio cegal como Pantera. Tô vindo aqui para trazer aí uma dica para quem usa o Talkback. Tá? Eu tô usando o Talkback no momento. Tô usando a voz da menininha, né, da Google. A Google tem 3 vozes, mas tem muita gente aí que tá ativando uma função que não tem necessidade, principalmente assim, quando a gente está em alguma reunião através do Google Meet, ou às vezes a gente está num bate-papo também através do WhatsApp, tá? Então eu acho que não é necessário, principalmente porque dá interferência, né? A voz, a síntese de voz fica bem mais alta ativando essa função. Então é onde acontece a interferência. Tem muita gente que está usando aí, eu tenho notado, e muita gente ativa essa função e não tem necessidade alguma de estar ativando, ok? Então vamos para lá. Acessibilidade, visão, audição, destreza. Acessibilidade, visão, acessibilidade. Vamos abrir configurações e vamos em acessibilidade, né? Em acessibilidade, Recomendado para você. Melhorias na visão. eu já tô dentro aqui, ó. Melhorias da visão. Talkback. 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 Em Talkback, Atalho de Talkback. Tocar no botão acessibilidade. Configurações. eu tenho configurações, tá? Então eu vou clicar aqui em configurações. Eu entrei dentro da opção Talkback. Talkback. Aí Ativado. eu passo Interruptor. o dedo no meio, ele tá dizendo que tá ativado. Tá? Atalho de Talkback. Então, Tocar no configurações. Eu venho direto em configurações, que tá na parte inferior do celular. E devo lembrar, o meu celular é um A35, tá? Da Samsung. Configurações do Talkback. Aí tem configurações do Talkback. Novos recursos no Talkback. 9 recursos. Áudio, título. Áudio. Leitura de texto. E eu venho aqui em leitura de texto, que ele abriu essa outra janela, e eu procuro, né? Lá novos em recursos cima, no Talkback. novos recursos. Áudio, título. Aí áudio é o título. Leitura de texto. E eu venho em leitura de texto. Conversão de texto em voz. Ó, ele abriu aonde a gente troca as vozes, tá? Então o que a gente vai fazer? Da esquerda para a direita. Mecanismo preferido. Reconhecimento e síntese de voz. Mecanismo preferido. Reconhecimento e síntese de voz do Google Config. Botão. Eu venho até o final da tela do lado direito, onde ele diz config botão. Quando ele falar config botão, é aqui que eu vou dar 2 toques. Conversão de texto em voz do Google. Tá? Conversão de texto em voz do Google. Conversão de texto em voz do Google. Instalar dados de voz. Instalar dados de voz. É aqui que a gente instala as vozes. Eu já ensinei aí em outro vídeo como fazer a instalação. Usar somente o Wi-Fi. Faz o download de dados de voz e somente por Wi-Fi para reduzir o uso de dados. Né? Pra fazer Desativadas. Interruptor. Amplificar volume da fala. Deixa o texto falado mais alto do que o normal para ser mais fácil de ouvir quando outros áudios estiverem tocando. Desativadas. Aqui tem gente ativando essa função aqui, tá? Então é essa função aqui que dá interferência em ligações através do WhatsApp, né? Ligações de grupo, reunião através do Google Meet. O leitor de tela fala muito mais alto do que qualquer outro som, tá? Para vocês verem, ó. Amplificar volume da fala. Deixa o texto falado mais alto do que o normal para ser mais fácil de ouvir quando outros áudios estiverem tocando. Usar somente o Wi-Fi. Faz o download. Amplificar volume da fala. Então eu vou botar deixa o texto falado mais alto do que o normal. Ativadas. Ó. Mostrando itens 1 a 5 de 7. Isso aqui é horrível, horrível, tá? Não só para nós, talvez pode até ser bom, né? Para algumas pessoas fazer uso, mas eu não acho legal. Por quê? Porque a gente já tem acessibilidade do sistema, a gente já tem acessibilidade onde a gente muda lá, tá? Então essa função usar somente o Wi-Fi. Faz o download. Amplificar volume da fala. Deixa o texto falado mais alto do que o normal para ser mais fácil de ouvir quando outros áudios estiverem tocando. Olha como ativadas. Fica interruptor. Estourado. O som fica estourado. Então não é legal, né? Não é legal. Talvez para alguém que tenha problema de audição, talvez sim, né? Mas daí assim, nem com fone, tá? Nem com fone às vezes dá interferência. Não, mas o fone não dá. Às vezes dá, tá?
Então, assim, às vezes tá dando eco, às vezes dá os delays, né, como a gente chama, tá? É por causa dessa função, essa função aqui, ó, tá? Amplificar volume da fala. Desativadas. Então, eu desativo. Quem usa o TalkBack desativa, tá? No meu ver, não há necessidade de estar essa função ativada, tá? E eu vou mostrar o porquê. Desativei essa função, vou voltar. Voltar. Botão. Conversão. Voltar. Vou Configurações. voltando. Voltar. Talkback. Vou Voltar. voltando. Acessibilidade. Voltei. Interação e habilidade manual. Vou voltar Voltar. mais uma Botão. vez. Config. Fechei. Acessibilidade. Visão, audição, destreza. Fechei a gaveta acessibilidade. Agora eu vou rolar para baixo o meu celular. Bem-estar de recursos avançados. Onde eu tô aqui. Temas. Temas, papéis Ó. de parede. Papel de parede e estilo. Bateria. Economia. Conexões. Aparelhos conectados. Modos e rotinas. Sons e vibração. Modo de som toque. Sons, achei. Sons e vibração. Modo de som toque. Tá, achei. Sons e vibração. Modo de som toque. Sons e vibração. Eu vou daqui. Aqui que eu vou fazer as coisas que eu preciso. Tá? Aqui. Isso usando o TalkBack, tá? O leitor de tela TalkBack. Sons e vibração. Sons e vibração. Aí eu vou procurar dentro dessa janela. Toque. Boulevard. Ó, Som de notificação. Divertido. Som do sistema. som do sistema, tá? O som do sistema que eu não preciso mexer porque já tá ajeitado lá aonde eu vou ir e é para vocês ir lá também. Volume. Volume. É aqui que nós vamos. Volume. Volume. Dei 2 toques dentro do volume, vai abrir outra janela. 40%. Toque. Ó. Controle deslizante. Aqui é o toque. Quando alguém me liga, tá em 40%. Tá? Top mídia. A mídia é quando eu tô escutando uma música, né? Se eu não tô fazendo alguma coisa e eu não tenho, por exemplo, eu não tenho uma caixinha de música, eu não tenho, só tenho celular, tá? 73%. Aqui, Mídia. ó, Controle deslizante. A gente vai colocar, por exemplo, eu vou diminuir. Notificações. 73%. Ó. Mídia. Controle deslizante. 100%. Notificações. Mídia. 73%. Mídia. 50%. Mídia. Ó, 43%. 100%. Sistema. Notificações. Notificações. Voltar. Sons e vibração. Tá. Volume. Volume. ali eu baixo. Mídia. Notificações. Mídia. 43%. Mídia. Controle deslizante. Tá? Eu baixei o volume. Mídia. Notificações. 100%. Notificações tá Controle deslizante. 100%. Sistema. 100%. O Sistema. sistema Controle deslizante. aqui, ó. Aqui eu vou aumentar. Tá? E quando eu tiver aqui, é porque eu tô gravando, então tem coisas que eu não consigo fazer, tá? Então, assim, ó, quando eu tiver aqui, ele vai falar controle deslizante. Eu vou no volume mais para aumentar e no volume menos para baixar, tá? É aqui que eu regulo. Sistema. Assistente de IA. Sistema. O sistema tá em 100%. Assistente de IA. Aqui é assistente pessoal, né? Que a Samsung também tem, tá? Ela tem uma IA própria, tá? Que é a Bixby. Que essa aí também faz a mesma função do Google, tá? Eu não faço uso dela, eu prefiro o Google. 80%. Assistente de Ela IA. tá em Controle deslizante. 80%. 80%. Acessibilidade. Acessibilidade. 87%. Ó. Acessibilidade. Controle deslizante. 87%. Aqui eu vou fazer. Eu baixo o volume. Acessibilidade. 87%. 53%. Ó, 47%. 53%. Voltar. Sons. Volume. Vibração da chave. Volume. Assistente de IA. Acessibilidade. Ó. Mostrando itens 2 ao 53%. Acessibilidade. viu que ela baixou, tá? 60%. Ó,
Acessibilidade. 60%. Acessibilidade. Controle deslizante. 67%. Então sempre tem que colocar o dedo aqui. 67%. Pra ela. Acessibilidade. Controle deslizante. 73%. E aumentando. Acessibilidade. 73%. Acessibilidade. Controle deslizante. 80%. Acessibilidade. 80%. Acessibilidade. Controle deslizante. 87%. Ó. Acessibilidade. 87%. Acessibilidade. Controle deslizante. 93%. Aumentei aqui, ó. Eu não preciso aumentar lá dentro, tá? 93%. Ó. Acessibilidade. Controle deslizante. Ficou num volume bom pra mim ouvir, né? E não ficou estourado. Lá naquela função lá, estoura o volume. Claro que eu não uso nesse volume 100, quase 100 ali. Por quê? Porque tem coisas, às vezes, que a gente vai fazer no celular da gente. Se a gente não tá usando o fone, tem pessoas que podem estar ouvindo, né? Dependendo, assim, tu recebe, às vezes, uma mensagem que não vou dizer que seja confidencial, né? Mas que não é interessante pra ninguém tá ouvindo, só tu, né? Estando naquele volume lá, meu Deus do céu, né? É a mesma coisa que tá dando ouro ao bandido, tá? Então só ativem aqui, ó. 93%. Acessibilidade. Tá. Controle deslizante. Eu não uso tudo isso, tá? Acessibilidade. Acessibilidade. 93%. Acessibilidade. Controle deslizante. 87%. Acessibilidade. Tá. E dependendo do lugar, eu uso até menos. Porque o leitor de voz, quem tem que ouvir sou eu, né? Não é mais ninguém, não. Tá? Então, desativem aquela função lá, vão em configurações da acessibilidade, entre em Talkback, vai em configurações do Talkback, vai lá no mecanismo, no config, né? Se quiser fazer o download das vozes, faz o download da voz, mas não ativa a outra função mais abaixo, pelo amor de Deus, tá? Não ativem. Aquilo ali fica muito estourado, principalmente, como eu disse, em chamadas pelo Google Meet e também em chamadas de WhatsApp, né? Então, às vezes, a gente está conversando e a gente não consegue se entender, não consegue compreender, ou a pessoa tá lá falando e às vezes ela nem sabe que ativou aquilo ali, às vezes pode ter ativado sem querer, ou achou que aquilo ali era bom ativar, né? Ativou aquela função ali, achando que vai ficar melhor para mim. Claro que a gente sabe que tem pessoas que são surdos cegas, né? Tem problema também na audição. Aí para essas pessoas é válido aumentar, né? Mas quem não tem problema de audição, sugiro, tá? Desativar aquela função, tá? Porque fica muito estourado mesmo, tá? Então essa diquinha de hoje, para quem tá deixando ativada, só ative se necessário. E outra, hoje em dia os telefones têm também, para quem tem problema de audição, tem outras funções ali dentro do Talkback. Quem entrar vai ver, né? Que tem melhorias na audição, melhorias para quem também tem problema para tocar nas telas, né? Pode fazer acesso de outras formas no celular, tá? Então, hoje em dia, as nossas acessibilidades estão boas. Para quem nunca teve acessibilidade lá atrás, né? Que tá chegando agora no mês legal, tá conhecendo, né? Já somos gratos, né? Aos inventores aí, dos leitores de tela, que tem ajudado muita gente. Então, assim, ó, para você que é deficiente visual, tem audição boa, não ativa aquilo lá, tá? Que diante de uma conversa, dentro do WhatsApp, de uma ligação, no caso, ou uma ligação, né, dentro de um aplicativo de reunião, a pessoa não vai ouvir a tua voz e vai ouvir a voz do leitor, né? E dentro de uma reunião, o que a gente quer? A gente quer ser ouvido, tá? Então fica a diquinha. E para quem é deficiente visual, que tem problema com audição, pode ativar. Mas também tem métodos dentro da própria acessibilidade que vai ajudar essas pessoas também a interagir aí com o seu
smartphone e também ao seu redor. Então, fica a dica de hoje. Forte abraço, vou ficando por aqui. Bye, bye.